Rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí no canal. Vídeo de hoje, vou abordar aí pra vocês um barulho estranho no motor e o que é. Pode estar acontecendo com você aí, você acha que é alguma outra coisa, pra você não perder tempo, já vai direto nesse problema aí, nessa causa. Ó, tô numa marcha neutro já aconteceu de acabar a bateria e eu ficar parado, rapaziada, então eu tive que carregar a bateria. Ela anda, chega a certo momento, não carrega mais a bateria você acha que pifou, mas ela não carregou, ela descarregou devido a seta, farol, entre outras coisas. Olha o barulho, ó. Então, rapaziada, o barulho tá no neutro. Se eu colocar a primeira e a segunda, continua esse barulho. O problema é o que? É o estator aqui do motor da fábrica, rapaziada. Se você tiver acontecendo isso na Honda também, já vai direto no estator. Já comprei, vou mostrar a retirada e a instalação. Demorou, rapaziada? Se inscreva no canal, sua moto tá com zumbido aí, um barulho anormal. E se você ver que a moto tá falhando muito, ó o barulho. Vai diretamente nesse estator aí, rapaziada. Demorou? Então, forte abraço, fiquem todos com Deus. Se inscreva no canal se é novo. Deixa o like, tamo junto, até o próximo vídeo. Acompanhe a desmontagem nos vídeos que vão vir aí. E até o próximo vídeo, rapaziada. Demorou? Então fica aí a dica. Zumbido no motor, vai direto no estator. Boa! Então é isso aí, rapaziada. Fui!